naquela cara daquele comedor de açúcar ali? Você cheirou? Você tá louco? Um psicopata. Você é um arregão. Não! Eu quero falar com você, mulher de São Paulo. Tem um monte de homem disputando a prefeitura comigo. Esses marmanjos que você vê se xingando em debate. Você acha que esses caras vão cuidar do que é importante pra você? Do médico no posto, da vaga na creche, do professor na escola? Então fala com as amigas e bota juízo na cabeça dos homens também. É 40. Poder Monitor, a ferramenta mais completa para monitorar os três poderes. Acesse agora poder.cc/monitor e ganhe 30 dias grátis.